Riacho Doce. Uma colônia de pescadores, onde mora Nô. Um homem que enlouquece as mulheres de paixão. Mas tem sua vida comandada por vó Manuela. Hoje mesmo, tu vai embora de Riacho Doce. Mística e soberana, ela não admite ninguém com o poder maior do que o dela. E abre guerra contra o novo padre. Não vai procurar esse estrangeiro e explica pra ele quem eu sou e como eu devo ser tratada. Eu não posso acreditar que uma velha feiticeira vai me impedir de cumprir o meu sacerdócio. Padre, infelizmente, se o senhor quiser ver sua igreja cheia, o senhor vai ter que se acertar com ela primeiro. Um navio afundado traz para Riacho Doce um grupo de forasteiros. Entre eles, Eduarda. Uma mulher solitária, que se encanta com as belezas do lugar e luta para esquecer uma triste lembrança. Eu não consegui me adaptar, não conseguia. Aí eu fiquei doente. A melancolia foi corroendo as forças dela, até que ela desistiu de viver. Tentou se matar. Quer dizer que isso que tu apurou é verdade mesmo? É o que o povo todo tá dizendo, vó. Então esse gringo que chegou, ele veio por causa desse navio que tá aí no fundo do mar. Vai avisar o capitão Laurindo. Diz a ele que volte aqui. Já tá mais do que na hora. A gente descobriu o que é que essa gente esconde no fundo do mar. Parece uma sereia. Igualzinha aquela que me desgraçou. Que parece uma condenada correndo atrás de mim. Ô, Neco, para com isso. Eu estava... Para com isso, Neco. Ninguém aguenta mais ouvir tu contando história de sereia. E cá, e de quem é que ele tá falando, hein? Estava da Galega. Galega? Chegou ontem, de noite, com o marido mais o padre. Zé, repente, carne branca demais. É branca, de sereia. Até hoje ninguém conseguiu saber o que os forasteiros vieram fazer aqui. Assim, ô, seu Juca, eles estão aqui por causa do navio que afundou lá na Baía das Gaivotas. Isso aí todo mundo sabe, Zé. Mas o que eles querem tirar do navio? E eu sei. Eles fazem o maior mistério. Que mistério que nada, homem. O que eles estão querendo é salvar só o que é dele, nada demais. Terezinha, alguém teve notícias dela? Terezinha? Terezinha, ela pergunta pro Terezinha, mas ela quer saber de novo. Cala a boca. O que é que tu tá de cochicho aí, hein, né, Cloreto? Eu tô falando alguma coisa? Tô tocando aqui. E tu, Luzia, trata de ir pra casa que é melhor, vá. Medrou, hein? É. A Luzia tem razão de perguntar. Afinal de contas, quem sabe onde anda aqui Terezinha, hein? Passar uns dias no hospital. Depois volta. Dizem que o machucado ficou muito feio. Mas com o tempo, né? Quem sabe a Terezinha não volta a ser como era antes. Antes, às vezes eu olho pra trás. Terezinha pode até voltar a ser como era antes. Agora o coração dela, esse nunca mais vai ser o mesmo. Como é que tu pode dizer isso com tanta certeza? Porque antes, faz muito tempo, eu também já tive um coração. Escuta. Se a gente... Acho de fedelho mais teimoso. Já não te falei que eu não quero pendurado na minha saia? Vai embora daqui. Eu só tava querendo que... Vai embora daqui. Jumento. Some daqui. Esse aí parece que só nasceu pra me arreliar. Nossa, é maior do que eu esperava. E a
luz do sol entrando pelas janelas. Nossa, que diferença da Suécia! E o mar que aparece de todo canto. É claro que eu vou ter que ajeitar as coisas ao meu modo. Talvez comprar uns objetos novos. Arrumar direitinho. A gente vai ter bastante tempo pra isso. Vamos ver o resto da casa? Até a louça tem no armário. Helena pensou em tudo mesmo. Eu mandei uma lista de tudo que você precisava antes de sairmos de Estocolmo. Então foi você que pensou em tudo. Vamos ver o quarto? Sabe uma coisa que eu estranhei desde que eu cheguei aqui, Carlos? Não existem flores nesse lugar. Só de plástico. Com esse sol... Essa terra tão farta, tão abençoada. Como é que pode? Um lugar no meio dos trópicos sem uma flor. Acho que eu já sei como eu vou resolver esse problema. Eu vou fazer um jardim. Você me ajuda? É claro. Nem sempre eu vou estar ocupada com o trabalho. Então eu... Não, não. Não tô falando amanhã nem depois. Tô falando agora. Agora eu tenho que sair. Eu vou encontrar o Silveira lá no barco, perto de onde o navio afundou. Nós ainda nem conversamos sobre o trabalho. Mas se você está realmente precisando de mim... Não, não. Você já adiou demais o teu trabalho por minha causa. E depois a Helena ficou de mandar uma mulher à tarde para conversar comigo. Eu quero ver se ela serve para nossa empregada. Não se preocupe, eu não vou me sentir sozinha. Nesse caso... A Elvira disse que o senhor mandou me chamar, meu pai. É. Eu tenho uma conversa muito séria pra falar com você, viu? Mas aqui não. Vamos lá pra casa. Por uma casa eu me chamei. Vá pra casa, toma conta dos meninos. É o Capitão Laurindo. É o manda-chuva do lugar. Mas se ele pensa que eu vou ceder, que eu vou me humilhar diante daquela mulher... Mas é claro que o senhor não pode fazer isso. Inclusive por nós. Porque se Val Manuela consegue dobrar a sua vontade, imagine o que não vai fazer conosco depois. Ah, todo mundo sabe que ela odeia estranhos. Se pudesse, fechava as porteiras e não deixava ninguém de fora entrar em Riacho Doce. Você não acha que eu tô certa? Não sei, Helena. Talvez essa mulher tenha lá suas razões. É uma louca, Eduarda. Fanática. Talvez a gente devesse tentar descobrir por que razões ela faz isso. Por que as pessoas daqui são assim. Daqui a pouco você vai dizer que o intransigente é Frei Hans e não aquela bruxa. Ah, francamente, Eduarda, isso lá é conselho que se dê?
Eduarda, você por acaso acha... Olha, Frei Hans, eu cheguei ontem e eu não conheço os costumes locais. Eu acho que a Helena tem razão. Não tenho que me meter, não. Depois eu vim aqui só pra te agradecer, que eu adorei a casa. Acho que você descobriu os meus gostos. Mas agora eu tenho que ir, porque daqui a pouco a empregada vai chegar e eu tenho 1 milhão de coisas pra fazer. Bom, se você precisar de ajuda... Não, obrigada, eu me arranjo. Tchau. Tchau. Não deve se meter, nem pode. Desequilibrada como é. Desculpe, eu não entendi. Então o Frei não sabe o que a Eduarda fez lá na Suécia? Eu te vi na missa e eu queria... As mulheres desse lugar não costumam falar comigo, dona. Mas eu não sou daqui. Como é teu nome? É melhor a senhora não saber. Claro que não estou julgando a Eduarda. Nem tenho o direito de condená-la. Eu só não consigo entender o que ela fez. Tentar o suicídio? Por quê? Se tinha tudo o que uma mulher pode querer. Uma casa no estrangeiro. Um excelente marido. Helena, o padre, o que acha? Eu acho que não me cabe julgar. Depois, se o próprio marido disse que ela tinha problemas... Bom, quem está com problemas agora é o senhor, padre. Já decidiu o que vai fazer quanto à igreja? Bem, eu vou esperar até amanhã, que é para quando eu marquei os batizados. Se ninguém aparecer... Bem, mas agora as senhoras vão me dar licença. Que boquinha sua, hein, Helena? Eu? Você tinha nada que contar pro padre da tentativa de suicídio da outra? Ah, Cristina, você sabe muito bem que eu não fiz por mal. Imagina se fizesse. Quem é a senhora? Eu sou Hermínia. Foi a dona Helena quem me mandou. Ah, claro. Desculpa. Sabe, dona, é que eu tô precisando muito de emprego. Ah, senta. Sentar aqui na sua sala, na frente da senhora? O que é que tem? Bom, dona, é que eu... A não ser que você prefira que eu continue de pé. Não, senhora, de jeito nenhum. Eu sento sim. Juca? Ô, doutor! Ô, doutor! Doutor, 1 minutinho só! Minutinho, doutor! Doutor, eu sei que o senhor está apressado, mas eu desde ontem que estou para lhe dar as boas-vindas. Capitão Laurindo Ventura, às suas ordens. Prazer. Carlos Anderson. Veio aqui por causa do barco que afundou, não é? Não é isso? Eu tenho um trabalho a fazer. Pois é, justamente sobre isso que eu queria lhe falar. Eu sei que aqui as coisas são muito difíceis. Acho doce, afinal, é um fim de mundo. E a gente é por aqui muito atrasada, atrasada demais. Mas se tem uma pessoa
que gosta de estender a mão para o forasteiro, de ajudar, sou eu, Capitão Laurindo. De modo que se o senhor disser a que veio, o que, que o seu pessoal está procurando... Escute, então, capitão, sabe... eu acabei de chegar e estou com muita pressa. Mas, doutor... Nós conversamos depois. Capitão, acha o quê? Será que esse aí também é mergulhador? Não, Juca. Esse tá com cara de quem veio pra comandar. O problema é justamente esse. Comandar o quê? Que acho de gente esquisita que de repente veio se arranchar por aqui. Aposto que estão atrás da minha encantada. Aquela pele branca de sereia. Cabelo comprido, brilhando feito ouro. Ouro, né? Será? Ele tem 8 anos. É... não é muito pequenininho. Eu podia esconder da senhora, mas... eu não tenho mesmo com quem deixar o menino. O pai dele era pescador, morreu no mar. E agora eu já sei que a senhora não vai me querer mais. Afinal de contas, patroa nenhuma vai querer filho de empregada zanzando numa casa feito essa. Mas eu vou até entender. Bem, dona, eu... eu lhe agradeço muito, viu? Nunca uma pessoa tão distinta feito a senhora me tratou tão bem. Quanto é que você quer ganhar? Mas eu falei, o meu menino, ele... não faz mal. Eu gosto muito de criança e ele pode até me distrair. E o seu marido? Ah, Carlos não se importa. Se eu disser que tá tudo bem, ele não vai se opor. Eu nem sei o que dizer. Por que que você não diz que pode começar hoje mesmo? Eu nunca vou esquecer o que a senhora tá fazendo por mim, viu? É, assim você vai me deixar sem jeito. Eu pensei que... que você tinha entendido desde a primeira vez em que a gente conversou, né? Eu entendi, pai. Agora aceitar... por que que tinha que ser eu? Porque o Capitão Laurindo escolheu. E aposto que deve ter muitas mocinhas por aí, viu? Se matando de inveja de você. Por isso não. Se alguma quiser trocar de lugar comigo... Você é burro? O que é que você é, hein, Dora? Que coisa! Não depende da vontade delas, não, senhora. Nem da sua. É o capitão quem quer e pronto. O capitão me pediu a sua mão em casamento. Me pagou o dote adiantado. E ainda teve a paciência de esperar você completar 18 anos, Dora. Dora, ele garantiu o futuro de suas irmãs, Dora. Ou será que você prefere ver as coitadinhas aí largadas, de barriga inchada, sem ter o que comer? Porque o que eu tiro do mar não dá pra dar de comer essas bocas todas, não, senhora. Ah, não! Ainda mais agora, né? Que não tenho mais a ajuda de tua mãe, que Deus a tem em sua santa guarda. Ver tuas irmãzinhas assim, jogadas pelos cantos, sem ter o que comer, e teu pai na miséria, é isso que você quer, é? Eu nunca disse que não ia me casar com o capitão, pai. Mas eu preciso mais, filha. Mais.
trate o capitão bem. Com respeito, né? Minha filha, aquilo que você fez com ele hoje de manhã lá no armazém, você ofendeu o seu noivo, filha. É o meu jeito. Pois então trate de arranjar outro jeito, viu? O que, que o senhor quer que eu faça, pai? Bom, eu quero que você volte lá no armazém e peça desculpa a ele. Isso mesmo. Ou você prefere ficar que nem a Francisca, renegada aí pelos cantos? Porque é isso que vai acontecer com você se o capitão lhe rejeitar. E o senhor? Ia me renegar também? Filha, eu não só tenho você de filha. Você já tá com sua vida encaminhada, filha. Agora eu tenho que tratar é das outras, né? Escuta, pai. Já se disse o que a gente tinha que dizer, né, filha? Filha, eu não vou obrigar a você fazer nada. Você que vai escolher o melhor. Cada vez que a gente tá assim, juntos, eu fico torcendo pro dia não acabar nunca mais. Mas daqui a pouco, o sol vai deitar no mar, igualzinho faz todo dia. Depois meia-noite, depois o dia, e a noite. Onde vai dar lua perdido em mim? Até quando, Snoa? Até quando? Ah,
O capitão Laurindo já chegou. E eu falo o que pra ele? Diz pra esperar. O fato é que a gente tá lutando contra o tempo, Carlos. Aquele navio estava em péssimas condições, foi por isso que afundou. Agora, se a ferrugem abrir um rombo no casco e o material que está guardado nos porões se espalhar, você sabe o desastre que vai ser, não é? Nós vamos ter que sair de mansinho de Riacho Doce. As autoridades vão interditar a nossa indústria aqui perto. Foi por isso que a companhia me mandou para cá, Silveira. Para apressar os trabalhos e evitar que esse desastre aconteça. Sim, mas eu fiz o possível, né? É. Mas não bastou. Então, Julião, como é que foi? Seria melhor se o Dr. Carlos viesse verificar aqui embaixo, pessoalmente. Infelizmente, isso não vai ser possível, Julião. Eu nado muito mal. Esse estrangeiro não lhe disse nada? Pelo contrário, vó Manuela. Desconversou. Esquisito. Já teve navio que afundou aqui. Nunca ninguém ligou. Ninguém veio atrás. Agora tem esse bando de mergulhador trabalhando aí, no maior segredo. Se estão procurando alguma coisa no fundo do mar. No fundo do mar e Riacho Doce, a gente tem que saber o que é. A senhora pode ficar sossegada, vó Manuela, porque eu vou descobrir. Frei Hans, não vou mais tocar nesse assunto. Eu não quero me envolver mais nisso. E depois eu nem lembro mais o que eu estava falando hoje pela manhã. Nós falávamos de Dona Manuela. Você me dizia que eu devia entender, devia compreender Dona Manuela. E a todas as pessoas daqui também. Na verdade, eu estava falando era de mim. Eu passei por coisas tão difíceis lá na Suécia. Aquilo tudo me parecia tão estranho, tão hostil. Para me defender, eu me fechei dentro de mim mesma. Sendo que eu devia ter feito o contrário. Devia me abrir, procurar entender aquelas pessoas, os costumes deles. E agora eu tô aqui em Riacho Doce, onde as pessoas e os costumes também são diferentes. Mas eu não vou cair naquela armadilha de novo. Eu quero me misturar com esse povo. Saber como ele é e por quê. E eu acho que você tem razões ainda mais fortes do que eu para fazer o mesmo. Ah, desculpe, dona Eduarda. Eu não sabia que a senhora tinha visita. Eu... Luzia, vamos lá na cozinha, por aqui. Escuta, mocinha. Essa criança já foi batizada? Não, senhor. Ela ainda é pagãozinho. Então não deixe aparecer amanhã na igreja. De manhã. Eu vou batizar todos os pagãos aqui de Riacho Doce. Sim, senhor. Vem. Bom, Eduarda, agora você vai me dar licença. E muito obrigado pelo conselho. Mas eu acho que eu ainda vou ter que pensar muito antes de saber o que eu vou fazer. Tá certo. Então, ainda bem que eu batizei Cicinho da última vez que o Padre Inácio passou por aqui. E tu? Vai fazer o que esse aí falou? Tá louca, é? Então você não sabe que vó Manuela proibiu todo mundo de ir na igreja? Ou você acha que eu ia ter coragem de enfrentar a velha? Estava
falando da vó Manuela? Eu ouvi um comentário sobre um neto que ela tem. Qual deles? O novo. Ô, Luzia, tá vendo o que você fez? Eu não lhe chamei pra vir me ajudar. Você veio atrás de mim de enxerida. Desculpa, eu não fiz por querer. Deus, meu Deus do céu, eu mal comecei no trabalho, já tô dando prejuízo pra patroa. Peste. Que coisa. Assim que eu falei no nome do Nô, ela ficou desse jeito. Por quê? É que Nô é feito vó Manuela, é feiticeiro também. É? É. Mas só que o feitiço dele é diferente. Ele endoidece as mulheres. E como é que ele faz isso? É o jeito dele, como ele toca aquele violão. Nem bem elas se apercebem, já ficam desgraçadas por causa de Nô. Uma amaldiçoada, a outra estropiada. E ele vai deixando pra trás um bando delas, sem nunca se envolver com nenhuma. Homem de coração seco, viu, dona Eduarda? Acho que ele nem sabe o que é sofrer. Mas eu ouvi ele tocando aquele violão. Ele tocava de um jeito tão triste. Amolece o coração da gente. Não, eu não acredito. Uma pessoa pra tocar daquele jeito tem que saber o que é sofrimento. Ele deve guardar uma dor muito grande dentro dele, na alma. É mentira, dona Eduarda. É o jeito de Nô conquistar as mulheres. É. O violão triste dele toca o que o coração dele não sente. Felicidade. Pelas chagas. Pelas cinco chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Eu te livro do mal olhado. Leva teu filho. Esse mal olhado, ele não sofre mais.
Tem uma pessoa aí fora querendo lhe ver. Eu já esperava. Manda entrar. Meu casamento, nada vai atrapalhar. E vai ser a maior festa que Riacho Doce já viu. Ah, vai ser, capitão, vai. Se tiver muita bebida de graça, vai ser mesmo. Vai ter, Neco. Vai ter, só que não pra você, que não vai ser convidado. Casamento de burro velho com mulher nova é corno da cova. Cheiro de quem aí? O que é isso, Pedro? Eu tava aqui dando um jeito. Deitei um bocadinho só pra descansar. O que é que você tem que dar jeito na casa de Terezinha? Ai, me solta, homem. Deixa de ser ruim. Eu tava aqui dando um jeito porque eu senti pena da Terezinha. Foi só isso. Que você veio aqui atrás do rastro da passagem do Noh. Mentira! Agora, por mim, ele pode fazer o que ele quiser, viu? Tô pouco ligando. Só não posso dar corda, né? Porque se eu der, é bem capaz ele acabar me enforcando. Mas tem uma coisa, Julião. Eu sei por onde ele pode se perder. Eu conheço o ponto fraco dele. Qual é? A mulher. É o meu jeito, vó Manuela. Eu não sou homem de meias palavras. Segura seu jeito, seu pai tá tudo a perder. E o que é que vó Manuela pretende fazer? Agora, a última foi a Terezinha. Foi por causa da doidice que ela fez que vó Manuela mandou Noh embora daqui. Foi tão grave assim. Ela tentou se matar. Bem, aí a vó Manuela resolveu dar um paradeiro no amor dos dois. Foi lá atrás de Noh, arrancou ele da cama de Terezinha. Ai, Deus que me perdoe, dona Eduarda, mas eu aposto que foi ela, com a força do pensamento, que fez Terezinha se jogar lá do alto daquelas pedras.